Muito bem, mais uma vez bom dia. Noch einmal guten Morgen. É um prazer estar aqui convosco mais uma vez. Es ist eine Freude, noch einmal mit euch hier sein zu dürfen. E chegamos ao fim de uma aventura, certo? Und wir sind am Ende eines Abenteuers angekommen. Andamos a estudar um mapa que Deus nos deixou. Wir haben studiert diese Karte, die Gott uns gegeben hat. Um mapa que a Bíblia nos diz que é o caminho do santuário. Und die Karte, die die Bibel uns sagt, das ist der Weg des Heiligtums. Algo que, segundo o apóstolo Paulo, esteve escondido durante séculos Gemäß Apostel Paulus, es war während Jahrhunderten versteckt. e que está na altura de nós conseguirmos entender e, sobretudo, implementar na nossa vida. Und es ist die Zeit, dass wir es jetzt auch umsetzen in unser Leben, dass wir es entdecken. Então nós hoje vamos ter uma mensagem um pouquinho diferente. Heute werden wir eine Botschaft haben, die ist ein wenig anders. Por norma, eu tenho duas mensagens diferentes que eu uso para terminar este estudo do santuário. Also ich habe zwei verschiedene Botschaften, diese Predigtreihe abzuschließen. Uma que eu uso mais quando é para uma semana de ação de jovens, por exemplo. Eine, die benutze ich mehr, wenn es für junge Leute ist. Mas hoje eu decidi que esta seria mais apropriada para terminarmos esta semana. Aber ich habe entschieden, dass es auch heute diese sein wird, diese Woche oder diese Vortragsreihe abzuschließen. Haveria mais pormenores que nós poderíamos explorar. Es hat mehr, was wir noch entdecken könnten. Mas eu penso que conseguimos ter uma visão geral sobre o que é o caminho do santuário, qual é a nossa parte e qual é a parte de Deus. Aber ich denke, wir konnten in diesen Vorträgen entdecken, was der Hauptpunkt eigentlich ist in diesem Heiligtum. E resumidamente, Deus pede-nos três coisas na palavra de Deus que são impossíveis para nós. Und zusammengefasst, Gott bittet uns drei Dinge in seinem Wort, was für uns unmöglich ist. Deus diz repetidamente para nós nos purificarmos, para nós nos santificarmos e para nós obedecermos. Sagt wiederholt, wir sollen uns reinigen, wir sollen uns heiligen und wir sollen gehorchen. E isto cria muita confusão. Und das ist, macht sehr viel Unruhe. Porque muitas vezes fica difícil de entender qual é a nossa parte e qual é a parte de Deus. Weil oft ist es schwierig für uns zu verstehen, was ist unser Teil und was ist Gottes Teil. Mas com isto, Deus quer nos ensinar duas lições muito importantes. Aber Gott möchte uns damit zwei wichtige Teile lehren. A primeira que é que o que é impossível aos homens é possível a Deus. Und zwar erstens, was für uns unmöglich ist für Gott möglich. Que Deus quer fazer todas estas três coisas em nós. Gott möchte alle diese drei Dinge in uns tun. Mas mesmo assim Ele pede-nos a nós, porque estas coisas dependem de nós. Aber trotzdem gibt es etwas, weil die drei Dinge hängen davon ab, von uns. Porque é Deus que faz, é certo, mas só se nós permitirmos. Ja, Gott tut es, das ist richtig, aber nur, wenn wir es zulassen. Então por isso é que Deus nos pede a nós. Und deswegen bittet uns. Mas Ele não está a pedir a nós para fazermos. Aber bittet uns nicht, es zu tun. Ele está a pedir a nós para deixarmos que Ele faça isto em nós. Bittet uns, dass wir es zulassen, dass es tut. Então eu quero vos dizer muito seriamente que a salvação não depende de Deus. Und deswegen möchte ich ganz ernsthaft sagen, die Erlösung hängt nicht von Gott ab. Deus já fez tudo, faz tudo e continuará a fazer tudo para a nossa salvação. Gott hat alles getan, tut immerhin weiter alles und wird alles tun für unsere Erlösung. A salvação é um presente de Deus, mas depende de nós. Die Erlösung, das ist ein Geschenk von Gott, aber es hängt von jedem von uns selber ab. Sou eu que tenho que decidir. Ich entscheide. Sou eu que tenho que decidir se quero ser justificado, se quero receber a justiça imputada. Es hängt von meiner Entscheidung ab, ob ich gerecht gesprochen werde. Sou eu que tenho que decidir se quero ser santificado, transformado por Deus. Und ich entscheide, ob ich geheiligt werde, verändert von Gott. E sou eu que tenho que decidir se deixo que Deus faça as obras da obediência em mim. Und ich entscheide, ob Gott in mir seine Werke des Gehorsams vollbringen kann. Tudo isto é a solução que Deus tem para todos os nossos problemas. Das alles ist die Lösung, die Gott hat für unsere Probleme. Vamos, para começar a mensagem de hoje, abrir a palavra de Deus em Deuteronômio capítulo 5. Wir wollen in 5. Mose heute anfangen. Ihr könnt die Bibel aufschlagen, 5. Mose. E não sei se a vossa Bíblia tem títulos. Ich weiß nicht, ob eure Bibel Titel hat. Mas o título de Deuteronômio 5 aqui na minha Bíblia é Os 10 Mandamentos. Der Titel in meiner Bibel sind die 10 Gebote. Como com certeza devem saber, os 10 mandamentos estão descritos na palavra de Deus em dois locais diferentes.
Ihr wisst sicher, dass die 10 Gebote an 2 verschiedenen Orten in der Bibel geschrieben sind. Em Êxodo 20 e Deuteronômio 5. In 2. Mose 20 und in 5. Mose. Então aqui, neste capítulo, Deuteronômio 5, está a descrever aquilo que está dentro da Arca da Aliança, os 10 mandamentos. Also hier im 5. Mose 5, da steht, dass die Gebote in der Bundeslade drin sind. Logo, tem tudo a ver com a mensagem que estamos a explorar, que é o caminho do santuário que nos leva ao trono de Deus, onde estão os 10 mandamentos. Das hat alles damit zu tun, auch mit dem, was wir jetzt studieren, dass eigentlich der Weg durch das Heiligtum zur Bundeslade führt, wo die Gebote Gottes sind. E então aqui, neste capítulo, abre-nos o entendimento a pormenor que penso que muitas vezes passou despercebido. Und dieses Kapitel, das öffnet uns das Verständnis für eine Einzelheit und da gehen wir oft drüber hinweg. É que depois de começar com o primeiro mandamento, segundo, terceiro, até o 10º mandamento, Wenn wir anfangen beim 1. Gebot, 2., 3. bis zum 10., Deus começa a dar alguns conselhos ao povo de Deus. dann gibt Gott einige Ratschläge dem Volk Gottes. E no final do capítulo tem aquele que eu considero ser o conselho mais importante relacionado com o caminho do santuário. Und am Schluss gibt es diesen Ratschlag, den halte ich für den wichtigsten, was mit dem Heiligtum zu tun hat. Que é o versículo 32 e 33, Das que sind, diz o seguinte. das sind die Verse 32 und 33, sie sagen Folgendes. E antes de lermos, está-se a referir aqui aos 10 mandamentos e ao caminho do santuário. Und bevor wir lesen, es hat also mit den 10 Geboten zu tun und mit dem Weg des Heiligtums. E como é que eu sei? Vamos ler, diz assim: Olhai, pois, que façais como vos mandou o Senhor vosso Deus, não vos desviareis nem para a direita, nem para a esquerda. Und warum weiß ich es? Weil es steht so: So habt nun Acht, dass ihr tut, wie euch der Herr, euer Gott, geboten hat, und weicht nicht weder zur Rechten noch zur Linken. Andareis em todo o caminho que vos manda o Senhor vosso Deus, para que vivais e bem vos suceda e prolongueis os dias na terra que haveis de possuir. Sondern wandelt auf dem Weg, den euch der Herr, euer Gott, geboten hat, damit ihr leben könnt und es euch wohl geht und ihr lange lebt in dem Lande, dass ihr es einnehmen werdet. Depois de nós entendemos a mensagem do caminho do santuário, Wenn wir die Botschaft vom Heiligtum verstanden haben, nós vemos referências a ele em todo o lado na Bíblia. dann werden wir überall in der Bibel Bezug dazu finden. E mais uma vez nós estamos aqui. Und wieder einmal sind wir da. Deus acaba de dar os mandamentos Gott hat gerade die 10 Gebote gegeben. e o que é que ele está a dizer? Und was sagt er? Isto é um caminho, Das ist ein Weg. não te desvies nem para a direita nem para a esquerda. Weiche nicht ab, weder zur Rechten noch zur Linken. Está a falar do caminho do santuário. Und er redet vom Weg des Heiligtums. E esta expressão de não desviar nem para a direita nem para a esquerda Und dieser Ausdruck, sich nicht abzuweichen, weder zur Rechten noch zur Linken. aparece por toda a Bíblia, vezes sem conta. Und das finden wir in der ganzen Bibel. Só para vos dar alguns exemplos. Einige Beispiele. Nós temos então, já agora eu pus ali uma seta para identificar que o caminho é em direito, não é para a direita nem para a esquerda. Ihr seht hier, dass man direkt geht und zwar nicht von rechts nach links oder sich abwendet. Mas só para exemplificar, por exemplo, Provérbios 4, 25 e 27, Zum Beispiel Sprüche 4, 25 bis 27. diz o seguinte: os teus olhos olhem em frente e as tuas pálpebras olhem direto para ti. Pondera a vereda, ou seja, o caminho dos teus pés, e todos os teus caminhos sejam bem-aventurados. Não te declines nem para a direita, nem para a esquerda. Retira o teu pé do mal. Also Sprüche 4, 25 bis 27. Lass deine Augen stracks vor sich sehen und deinen Blick gerade ausgerichtet sein. Lass deinen Fuß auf ebener Bahn gehen und alle deine Wege seien gewiss. Weiche weder zur Rechten noch zur Linken. Wende deinen Fuß vom Bösen. Mais uma vez, ela não quer que está a dizer, olha em frente, este é o caminho em frente, não desvies nem para a esquerda nem para a direita. Also noch einmal, schau geradeaus und weder nach rechts noch nach links. Isaías: Jesaja. e os teus ouvidos ouvirão a palavra que está detrás de ti, dizendo, este é o caminho, andai nele, sem vos desviardes nem para a direita, nem para a esquerda. Jesaja 30, 21. Und wenn ihr zur Rechten oder zur Linken gehen wollt, werden deine Ohren hinter dir das Wort hören. Dies ist der Weg, den geht. Jó: se opera à esquerda, não o vejo, se encobre à direita, não o diviso. Porém, ele sabe o meu caminho, provando-me ele, sairei como ouro. Sairá como ouro, sairá o quê? Transformado. Nas suas pisadas os meus pés se afirmam. Guardarei o seu caminho e não me desviarei dele.
In Hiob 23,9 bis 11 steht, nach links, sein Tun schaue ich nicht, biege ich ab nach rechts, so sehe ich ihn nicht, denn er kennt den Weg, der bei mir ist. Prüfte er mich wie Gold, ginge ich hervor, das heißt, ich bin verändert. An seinem Schritt hat mein Fuß festgehalten, seinen Weg habe ich bewahrt und bin nicht abgewichen. Se forem a um site de pesquisa bíblica e escreverem nem para a esquerda ou escreverem nem para a direita, vão ver que aparece várias vezes estes termos. Wenn ihr in der Bibelsuche schaut, also links oder rechts abweichen, dann werdet ihr sehr viele Stellen finden. Então, nós temos três maneiras de abordarmos o santuário. Wir haben drei verschiedene Arten, das Heiligtum anzuschauen. Ou seja, na realidade até temos quatro. Nós podemos entrar aqui no santuário e decidir que isto não é para nós e ir embora, certo? Also Voltar para o mundo. man kann zum Vorhof kommen und sagen, nein, das ist nicht für mich und ich gehe zurück. Mas para quem está convencido que Cristo é o seu Salvador, existem três caminhos diferentes. Aber wer überzeugt ist, dass der Heiland sein Erlöser ist, für den gibt es drei verschiedene Wege. Ou seguir em frente até o lugar santíssimo. Das heißt, man geht geradeaus bis zum Allerheiligsten. Ou tomar o caminho da esquerda ou tomar o caminho da direita. Oder man geht den Weg nach links oder den Weg nach rechts. Tem espaço aqui para caminho do lado direito e do lado esquerdo, sim ou não? Gibt es Platz, dass man nach links oder rechts geht? Ja oder nein? Então imaginem que há cristãos que estão no pátio Also stellt euch vor, es gibt Christen, die stehen jetzt im Innenhof, im Vorhof. e em vez de entrarem pela porta para o lugar santo, Und anstatt, dass sie jetzt in die Tür ins Heiligtum eintreten, decidem ir para a esquerda entscheiden sie sich nach links zu ou gehen. decidem ir pela direita. Oder nach rechts. O que é que isto quer dizer? Was heißt das? Vamos ler? Wir wollen lesen. Não sei se sabem, mas o Grande Conflito é um dos meus livros preferidos. Der große Kampf ist mein Lieblingsbuch. E há um pequenino capítulo no Grande Conflito que às vezes passa despercebido. Und es gibt ein kleines Kapitel, manchmal gehen wir darüber hinweg. Tem poucas páginas, é o capítulo 32, Das Kapitel 32, es gibt wenige Seiten davon. que se chama Os Ardis de Satanás. Das sind die Schlingen von Satan. Nesse capítulo tem uma lista de 14 enganos Und hier gibt es eine Liste von 14 Täuschungen. preparados por Deus para os eventos finais. Preparados por Satanás para os eventos finais, desculpem. Von Satan vorbereitet für die letzten Ereignisse. E lá diz, enumera por esses 14 enganos. Und da werden einer nach dem anderen diese 14 Täuschungen aufgezählt. Por exemplo, deles é duvidar da plena divindade de Cristo. Und eines zum Beispiel ist, dass man die vollständige Gottheit von Christus anzweifelt. Por exemplo, deles é Satanás trazer para a igreja pessoas não consagradas para desviar os outros. Eine andere ist, dass Satan nicht geheiligte Menschen in die Gemeinde bringt, um die Menschen in der Gemeinde abzubringen. E estão lá descritos os 14 enganos. Also dort stehen diese 14 Täuschungen. Mas dois deles, Aber zwei davon, ela menciona que é desviar para a esquerda e o outro que é desviar para a direita. und da steht, nach links abbiegen oder nach rechts abbiegen. E nós fizemos um estudo que não temos tempo completo da Bíblia, de profecia, do que é quer dizer para a direita e para a esquerda. Es gibt ein Studium, das könnte man jetzt machen, was es heißt, Bibel und Geist der Weissagung nach links oder nach rechts abbiegen. Vamos chegar a conclusões muito interessantes. Und wenn wir das tun, dann kommen wir zu einer sehr interessanten Feststellung. E eu não vou perder muito tempo no desviar para a esquerda, que é simples de entendermos. Ich will jetzt nicht viel Zeit verlieren mit dem links abbiegen, das ist sehr einfach zu verstehen. Vou estar aqui pouco tempo a explicar o que é desviar para a direita, que isso é muito mais perigoso. Weil nach rechts abbiegen ist sehr viel gefährlicher und damit verbringen wir jetzt ein bisschen mehr Zeit. Então vou explicar quem são estes dois grupos. Die beiden Gruppen sind folgende. O grande conflito entre Cristo e Satanás tem-se progredido durante quase 6.000 anos, logo deve terminar. E o maligno redobra os seus esforços para frustrar a obra de Cristo em prol do homem e prender as almas em suas ciladas. Der große Kampf zwischen Christus und Satan, der seit fast 6000 Jahren andauert, muss bald zu Ende gehen. Und der Böse verstärkt seine Bemühungen, das Werk Christi zugunsten der Menschen zu vereiteln und die Seelen in seinen Fallstricken zu fangen. Então, no meio daqueles 14 enganos, ela destaca como sendo dois grupos dentro do povo de Deus. Also in diesen großen Täuschungen, da zeigt sie, es gibt zwei Gruppen in Gottes Volk. E eu vou ler qual é deles. Und ich möchte jetzt lesen. Não se fazendo um esforço especial para resistir ao seu poder, prevalecendo a indiferença na igreja e no mundo, Satanás não se preocupa, pois que não se acha em perigo de perder os que está levando em cativeiro à sua vontade. Da keine besonderen Anstrengungen unternommen werden, seiner Macht zu widerstehen und in der Kirche und in der Welt Gleichgültigkeit herrscht,
macht sich Satan keine Sorgen, denn er läuft nicht Gefahr, diejenigen zu verlieren, die er nach seinem Willen gefangen hält. Mas ao ser chamada a atenção para as coisas eternas e as almas indagarem o que é necessário que eu faça para me salvar, Doch wenn die Aufmerksamkeit auf die ewigen Dinge gelenkt wird und Seelen fragen, was muss ich tun, um gerettet zu werden? ele está a postos procurando pelo seu poder, desculpem, ele está a postos procurando opor seu poder ao de Cristo e neutralizar a influência do Espírito Santo. Doch wenn die Aufmerksamkeit auf die ewigen Dinge gelenkt wird und die Seelen fragen, was muss ich tun, um gerettet zu werden, steht er bereit, um seine Macht derjenigen Christi entgegenzusetzen und den Einfluss des Heiligen Geistes zu neutralisieren. Eu vou parar aqui. Hier möchte ich anhalten. Vamos ver se entendemos o que é que está aqui escrito. Wir wollen schauen, verstehen wir, was hier geschrieben steht. Se eu estou no pátio, Wenn ich also im Innenhof bin, im Vor, Satanás não está minimamente preocupado comigo. dann ist Satan nicht beunruhigt. Eu posso estar na igreja, Ich kann in der Gemeinde sein. posso acreditar que Cristo é o meu Salvador. Ich kann glauben, Christus ist mein Eu posso ter a Erlöser. certeza absoluta que Cristo morreu por mim. Ich bin absolut sicher, Christus ist für mich Eu até posso gestorben. confessar os meus pecados. Ich kann meine Sünden bekennen. Mas se é só isso, Aber wenn es nur das ist, Satanás não está preocupado comigo. dann ist Satan nicht beunruhigt. Esta era a situação do jovem rico. Das war die Situation des reichen Jünglings. Ele era entre aspas, cristão ou não era? War er ein Christ, in Anführungszeichen? Ele ia à igreja, dava o dízimo, era diretor da escola sabatina, era um bom exemplo ou não era? Er war Christ, er hat Zehnten bezahlt, er hat Sabbatschule gehalten, er ist in die Gemeinde gegangen. War er ein guter Christ oder nicht? E ele fez esta pergunta ou não fez? O que é preciso eu fazer para me salvar? Und er hat die Frage gestellt, was brauche ich, um gerettet zu werden? Então ele estava genuinamente preocupado com a sua salvação e achava que faltava alguma coisa. Und er war also beunruhigt mit seiner Erlösung und er hat gefragt, was fehlt? E é isto que acontece quando estamos no pátio. Falta alguma coisa. Und das ist, wenn wir im Vorhof stehen, wir merken, es fehlt etwas. Mas se eu não tenho esta preocupação, Aber wenn ich diese Sorge nicht habe, Satanás não se interessa, não está preocupado. Satan ist nicht beunruhigt und er interessiert sich im Prinzip nicht für mich. Mas quando eu começo a indagar-me, espera ali, acho que falta alguma coisa na minha vida espiritual. Aber wenn ich anfange, ach, es fehlt etwas in meinem geistigen A Leben, dúvida que o jovem rico tinha, den Zweifel, den der reiche Jüngling hatte, então Satanás começa a ficar preocupado. dann ist Satan beunruhigt. Mas infelizmente, aquele jovem rico virou as costas a Cristo. Aber unglücklicherweise hat der reiche Jüngling seine Schultern abgewendet und ist gegangen. E não descobriu o resto do caminho. Und er hat den Rest des Weges nicht entdeckt. E desviou-se para a direita. Und er ist auf die rechte Seite gegangen. Queres dizer alguma coisa? Posso... Pode. A direita? Não, acho que é. O jovem rico virou à direita, depois eu explico porquê. A Eu direita. diria mesmo no caso do jovem rico, espero que todas as pessoas não entendam aquilo que eu vou dizer, eu estaria num patamar bem mais elevado que se calhar todos nós. Porque o próprio Jesus disse que dizes bem por todas essas coisas que tens feito. E eu gostaria de saber se há aqui alguém que se possa meter num patamar igual. Ok? E que dissesse assim, ok, só me falta uma coisa. Eu creio que a todos nós, e não estou a dizer mentira nenhuma, faltam-nos muitas coisas ainda. Ao jovem rico só faltava uma. E Cristo referiu qual era. Ok? Portanto... Mas o caminho mais perigoso é o que o jovem rico tomou. Ok. E é esse que nós vamos falar hoje, porque é esse que nós muitas vezes tomamos. Also wir wollen jetzt über den Weg reden, den der junge Jüngling genommen hat, der reiche Jüngling, und das ist das Gefährliche. Então, qual é o primeiro grupo que eu vou aqui dizer e que não vou perder tempo? É este. Was ist die erste Gruppe? Ich möchte damit nicht weiter Zeit verlieren. Outra se ensina a sabedoria mundana que a oração não é essencial. Zudem lehrt die weltliche Weisheit, dass das Gebet nicht wesentlich sei. Faz parte do plano de Deus conceder-nos em resposta à oração da fé aquilo que não nos daria se não pedíssemos assim. Es gehört zu Gottes Plan, uns als Antwort auf das Gebet des Glaubens das zu gewähren, was uns nicht geben würde, wenn wir nicht darum beten. Satanás bem sabe que todos quantos ele puder levar a negligenciar a oração e o exame das Escrituras serão vencidos por seus ataques, portanto inventa todo o artifício possível para ocupar a mente. Satan weiß sehr wohl, dass alle, die dazu bringen kann, das Gebet und das Studium der Schriften zu vernachlässigen, seinen Angriffen erliegen werden. E eu, quando estou a falar exclusivamente para jovens, a partir de agora eu vou só estudar o que é ir para a esquerda e uma mensagem inteira sobre como existe um plano de Satanás para ocupar a mente de jovens. Und jetzt möchte ich darüber reden, wie eigentlich
Satan auf die linke Seite versucht, speziell die jungen Leute abzulenken. Mas hoje eu decidi estudarmos o que é ir para a direita. Aber heute habe ich entschieden, dass wir schauen, was auf der rechten Seite ist. Porque eu acho que neste momento para mim e para os irmãos é mais perigoso nós sabemos bem o que é ir para a direita do que ir para a esquerda. Also ich glaube, es ist für uns jetzt heute wichtiger zu verstehen, was es heißt, auf die rechte Seite zu gehen. Para a esquerda era o Ruben do antigamente. Auf der linken Seite, das war der Ruben aus der alten Zeit. O Ruben estava na igreja, mas não estudava a palavra de Deus. Oração fazia por hábito. Ruben war in der Gemeinde, aber er hat das Wort Gottes nicht studiert, er hat ab und zu aus Gewohnheit gebetet. Que era viciado em entretenimentos, era viciado em muitas coisas. Und er war süchtig eigentlich für Unterhaltung und viele andere Dinge. E que estava na igreja, mas estava sempre a espreitar por cima do muro para ver o que estava lá fora. Und wenn er in der Gemeinde war, hat er immer über die Mauer geschaut, um zu sehen, was da draußen abgeht. Mas esse engano é mais fácil de nós entendermos. Aber diese Täuschung ist einfach eigentlich zu durchschauen. O engano de ir para a direita é bem mais difícil. Aber die rechte Täuschung auf die rechte Seite ist viel schwieriger zu durchschauen. Mas só para terminarmos o que é ir para a esquerda, a opinião de que não é de consequência alguma que os homens creiam é um dos enganos mais bem-sucedidos de Satanás. Não é o slide certo. Não foi o slide que leu. Ok, então eu já li este. Então vou ler este primeiro. É plano seu levar para a igreja elementos insinceros não regenerados que incentivarão a dúvida e a incredulidade, trovando os que desejam ver a obra de Deus prosseguir e com ela queiram avançar. Es ist ihr Plan, unaufrichtige, unbekehrte Menschen in die Gemeinde zu bringen, die Zweifel und Unglauben schüren und all jenen im Weg stehen, die das Werk Gottes voranschreiten sehen und mit ihm vorankommen wollen. Muitos que não têm a fé verdadeira em Deus e em sua palavra concordam com certos princípios da verdade e passam por cristãos. Viele, die keinen wahren Glauben an Gott oder an sein Wort haben, stimmen bestimmten Grundsätzen der Wahrheit zu und geben sich als Christen aus. Então no pátio está cheio de pessoas que passam por cristãos. Das heißt, also im Vorhof gibt es sehr viele Menschen, die sind da und das sind Christen. Mas que na verdade não estão completamente convertidos. Das heißt, sie scheinen Christen zu sein, aber sie sind nicht wirklich bekehrt. Mas a opinião de que não é de consequência alguma que os homens criam dos enganos mais bem-sucedidos de Satanás. Die Ansicht, dass es völlig unerheblich sei, was die Menschen glauben, ist eine der erfolgreichsten Täuschungen Satans. A liberalidade considera como sendo sem importância uma fé religiosa correta, não encontrava apoio em uma parte destes santos defensores da verdade. Die liberale Haltung, die einen richtigen religiösen Glauben für unwichtig hält, fand bei jenen heiligen Verfechtern der Wahrheit keinerlei Zustimmung. Então isto é para ir para a esquerda. Das heißt, es ist nach links zu gehen. Bom, é ser um cristão, Ein Christ zu sein, mas não levar assim bem a sério o nosso cristianismo. aber das Christensein nicht so ernst zu nehmen. Ou de vez em quando eu lá leio alguma coisa na Bíblia. Ab und zu lese ich etwas, De vez em quando lá leio alguma coisa de Espírito de Profecia, ab und talvez. zu lese ich etwas im Geist der Weissagung. Ou oro às refeições, já às vezes oro, faço uma oração. Beim Essen beten wir, Mas não é a coisa mais importante na vida deles. aber es ist nicht das Wichtigste im Leben. Perceberam que é ir para a esquerda? Versteht ihr, was das heißt, nach links zu gehen? É sermos liberais naquilo que nós acreditamos. Das heißt, wir sind auch sehr frei und an was wir glauben. Agora, aquilo que me choca mais é o que é ir para a direita. Und jetzt möchte ich darüber reden, was es heißt, nach rechts zu gehen. Sempre houve uma classe que, mostrando-se embora muito piedosos, Es gab immer schon eine Gruppe von Menschen, die, obwohl sie sich sehr fromm geben, ao invés de prosseguirem no conhecimento da verdade, anstatt sich weiter in der Erkenntnis der Wahrheit zu vertiefen, vou parar aqui. Qual era a porta que chamava-se a porta da verdade? und was ist die Türe, die zur Wahrheit geht? Porta para o lugar santo. Das ist die Türe ins Heiligtum. Tá bem, em vez de entrarem na porta para o lugar santo, Das heißt, anstatt dass sie jetzt ins Heiligtum eintreten, e mesmo parecendo cristãos muito piedosos, und obwohl sie religiöse, fromme Christen sind, fazem consistir sua religião em procurar algum defeito de caráter ou erro naqueles com quem não concordam. ihre Religion besteht darin, bei denen, mit denen sie sich nicht einer Meinung sind, Charakterfehler oder Glaubensirrtümer zu suchen. Eu vou ler com cuidado. Ich möchte nochmal aufmerksam lesen. Tais pessoas são a mão direita de Satanás.
Solche Menschen sind die rechte Hand von Satan. Os acusadores dos irmãos não são poucos. Und die Ankläger der Brüder sind nicht wenige. Então, para a esquerda é achar, bom, isto também não é preciso ser levado à risca. Also links zu gehen, das heißt, ja, das Para a direita é, não, isto tem que ser levado à risca. tem que ser levado à risca. Tem que ser levado tudo direitinho. Also die Linken, die nehmen es nicht so genau und die Rechten, ja, es muss alles ganz genau sein. E aqueles do outro lado Und die auf der anderen Seite, estão sempre a fazer asneiras. die machen immer Blödsinn. Eles comem isto, Sie essen das, eles veem isto, sie schauen sich das an, eles vestem isto. sie kleiden sich so. Estão a perceber o que eu estou a dizer? Versteht ihr, was ich sage? Esta é a diferença entre esquerda e direita. Das ist der Unterschied zwischen rechts und O links. problema é que a palavra de Deus nos diz Aber das Problem, was Gottes Wort uns sagt, que nenhum destes entraram no lugar santo. dass keiner von diesen in das Heiligtum eintreten wird. E os da direita estão a fazer uma coisa incrível. Die auf der rechten Seite, die machen etwas Unglaubliches. Estão a tentar passar do pátio para o lugar santíssimo, Sie möchten jetzt vom Vorhof zum Allerheiligsten gehen, fazer tudo direitinho, alles richtig machen, mas não querem entrar no lugar santo. aber sie wollen nicht ins Heiligtum rein. E isto é um problema muito grande dentro da igreja. Und das ist ein großes Problem unter uns. Porque estas pessoas parecem ser as mais piedosas dentro da igreja. Das scheinen die frommsten zu sein in der Gemeinde. Aos nossos olhos são grandes pregadores, Sie sind große Prediger, são os diretores, sie sind die Direktoren, mas nunca entraram no lugar santo. aber sie sind nie ins Heiligtum rein. E isto tem um termo bíblico que define estas pessoas. Und es gibt einen biblischen Ausdruck, der das definiert. Hoje existem milhares e dezenas de milhares que estão a cometer o mesmo erro que cometeu Caim. E como também fizeram os fariseus nos dias de Jesus. Heute gibt es Tausende und Zehntausende, die denselben Fehler begehen wie Kain und wie es auch die Pharisäer zu Jesu Zeiten taten. E eles confiam neles mesmos e estão dependentes na sua própria sabedoria e não se apercebem a sua própria pobreza espiritual. Sie vertrauen auf sich selbst und verlassen sich auf ihre eigene Weisheit und sie erkennen ihre eigene geistliche Armut nicht. Com estes vem a mensagem em Laodiceia: conheço as tuas obras, que nem és frio, nem és quente, és coitado, miserável, pobre, cego e nu. An diese richtet sich die Botschaft an Laodicea. Ich kenne deine Werke, dass du weder kalt noch heiß bist. Du bist elend, erbärmlich, arm, blind und nackt. Então reparem bem, a mensagem para a igreja de Laodiceia Also die Botschaft an die Gemeinde Laodicea, é para aqueles que estão no pátio, das ist für die im Vorhof ist, mas não é para os que viraram à esquerda. aber nicht für die nach links gehen, É especificamente para os que viraram à direita. sondern für die nach rechts gehen. Então o maior problema da igreja hoje Das heißt, das größte Problem der Gemeinde heute não é o liberalismo, ist nicht der Liberalismus, é o fariseísmo. sondern der Pharisaismus. Isto foi um choque para mim, Das war ein Schock für mich, porque eu tinha a certeza absoluta weil ich war sicher, que o maior problema da igreja era o liberalismo. weil ich habe gedacht, das größte Problem in der Mas Gemeinde eu ist der descobri- Liberalismus, aber ich habe entdeckt, Que os liberais são mais sinceros que os fariseus, aber ich habe gemerkt, dass die Liberalen ernsthafter sind als die Pharisäer, porque eles seguem aquilo que eles acreditam weil sie folgen dem nach, was sie glauben, e os fariseus não. und die Pharisäer nicht. Então vamos ver o que é ser um fariseu, pode ser? Jetzt wollen wir schauen, was ein Pharisäer ist. Isto é a descrição bíblica de um fariseu. Und das ist die biblische Bezeichnung von was ein Pharisäer ist. Doutores da lei que tiraste as chaves da ciência. Er ist ein Gesetzeslehrer und er hat den Schlüssel der Erkenntnis. Uma das características dos fariseus, os que Weggenommen. viram à direita no caminho do santuário, Gut, mais uma vez. uma das características dos fariseus, os que viram à direita no santuário, Also eine von den Charakteristiken von den Pharisäern, die im Heiligtum auf die rechte Seite gingen, é que eles são doutores da lei. sind Gesetzeslehrer. Sabem o que é que isto quer dizer? Was heißt das? Que eles estudam a palavra de Deus Sie studieren das Wort Gottes e sabem o que é que está aqui escrito. und sie wissen, was da drin steht. E são, à beira dos outros, muito mais conhecedores da Bíblia. Und im Vergleich zu den anderen kennen sie die Bibel viel besser. Aliás, Jesus tem uma frase que eu acho incrível. Und Jesus hat einen Satz, der ist unglaublich. Falando dos fariseus, olha o que é que Jesus disse. Zu den Pharisäern hat er gesagt, Jesus virou-se para a multidão, er hat sich zur Menge gewendet und hat virou-se para gesagt, os seus discípulos und zu seinen Jüngern, e disse: na cadeira de Moisés se assentam os escribas e fariseus. auf dem Stuhl des Mose sitzen die Schriftgelehrten und die Pharisäer. Portanto, tudo o que vos disserem, isso farei e observei. Alles, was sie euch sagen, das tut und haltet. Como é que é? Was? Jesus está literalmente a dizer Also buchstäblich sagt Jesus, que aquilo que os fariseus e os escribas ensinavam das, was die Schriftgelehrten und die Pharisäer era lehren, para ser cumprido. das sollen sie tun. Estão a ler certo?
Lese ich richtig? É isso que Jesus está a dizer? Sagt das Jesus? É, porque eles tinham a verdade. Ja, weil sie hatten die Wahrheit. Uma coisa é ter a verdade, Aber eines ist, die Wahrheit zu outra coisa é haben, viver a und verdade. das andere ist, sie zu leben. E eles diziam perfeitamente às pessoas, faz isto que está aqui, olha, isto é o que é para fazer. Und sagt ihnen, ja, tut das, weil das Eles ist não estavam a richtig. enganar as pessoas. Aha, hat die Menschen nicht getäuscht. Então, a primeira característica, eles pregavam e conheciam a verdade. Also sie haben gepredigt und sie haben die Wahrheit gekannt. Ora, como eu já tinha lido, Deus é um doutor da lei, mas tiraste a chave do conhecimento. Sie waren Gesetzeslehrer, aber sie haben den Schlüssel Isto der quer Erkenntnis dizer- weggenommen. Isto quer dizer que eles tinham a chave do conhecimento. Das heißt, sie hatten den Schlüssel der Erkenntnis. Also Certo ou Wissenschaft. errado? Richtig oder falsch? Eles conheciam a verdade e tinham a chave do conhecimento. A visão da verdade deles estava certa. Also sie hatten die Vision von Gott und sie hatten den Schlüssel der Erkenntnis. Es war richtig. Mateus 23:15, Jesus disse a eles, percorreis o mar e a terra para fazer um prosélito. Matthäus 23,15 sagt, ihr durchzieht Land und Meer, damit ihr einen Proselyten gewinnt. Pergunta, o que é fazer um prosélito? Was heißt das, einen Proselyten gewinnen? Não sabem o que é um prosélito? Não. É levar alguém a converter-se. Das ist, jemanden zur Bekehrung zu führen. É pregar o Evangelho e a pessoa aceitar o Evangelho. Das Evangelium zu predigen und der Gegenüber nimmt es an. Agora reparem o que é que diz o texto. Und was sagt der Text? Que os fariseus percorriam mar e terra para fazer um prosélito. Das heißt, sie sind durchs Land und durch die Meere gegangen und haben versucht, einen Proselyten zu Ou gewinnen. seja, eles tinham grandes esforços evangelísticos, sim ou não? Hatten sie große evangelistische Bewegungen oder nicht? E eles faziam de tudo para converter alguém. Sie haben alles gemacht, um jemanden zur Bekehrung zu führen. E eles eram missionários. Sie waren Missionare. E faziam grandes esforços para serem missionários. Sie haben große Kräfte und Anstrengungen gemacht, um Menschen zu Mas gewinnen. Jesus também disse deles que dizimais a hortelã, a ruda e toda a hortaliça. Und er sagte auch, sie haben Minze und Raute und alles verzehntet. Ou seja, eles eram fiéis aos dízimos até ao cêntimo. Sie waren treu im Zehnten zahlen bis zum letzten Cent. Se houvesse alguma coisa, por ínfima que fosse, que eles não tivessem dizimado, eles iam dizimar. Und wenn es irgendetwas gegeben hätte noch, sie haben alles verzehntet. Então eles eram rigorosos com a sua fidelidade no dízimo ou não? Waren sie also treu im Eram. Zehnten? Sie waren treu. E eles também faziam prolongadas orações. Und sie haben auch lange Gebete gemacht. Ao contrário com os que se desviam para a esquerda, Und im Gegensatz zu denen, die nach links gegangen sind, quem se desvia para a direita, wer nach rechts für sich abirrt, estuda a palavra de Deus e tem uma vida de oração. der studiert das Wort Gottes und hat ein Gebetsleben. Não só oravam regularmente, como oravam durante muito tempo. Sie haben nicht nur regelmäßig gebetet, sondern während sehr langer Zeit, also lange gebetet. Portanto, oravam muito tempo e oravam frequentemente. Also sie haben regelmäßig gebetet und lange gebetet. Mas jejuo 2 vezes por semana e dou o dízimo tudo quanto ganho. Und sie haben also den Zehnten bezahlt und sie haben 2-mal pro Woche gefastet. Está a ficar difícil aqui os nossos fariseus, não é? Die Pharisäer, das ist schwierig, was sie getan haben, Parece que oder? Miguel tinha razão. Miguel hatte, glaube ich, recht. O nosso amigo jovem rico Unser reicher Jüngling, era um exemplo a seguir. war ein Beispiel, dem man folgen konnte. Percebem agora porque é que o povo de Israel olhava para os fariseus Versteht ihr jetzt, warum das Volk Gottes die Pharisäer angeschaut hat? e os aceitava como líderes religiosos? Und sie akzeptiert haben als religiöse Leader, Porque eles, aparentemente, eram os homens mais piedosos que existiam. weil sie die frommsten Männer waren, die es gab. Há aqui alguém que jejua 2 vezes por semana? Gibt es jemanden, der 2-mal pro Woche fastet? E eles jejuavam. Sie haben gefastet, 2-mal pro Woche. Mas Não? fariseus, segundo... desculpem. Mas fariseus, segundo a justiça que há na lei, irrepreensíveis. Und sie waren, ein Pharisäer und gemäß der Gerechtigkeit, die im Gesetz ist, waren sie untadelig. Prestem atenção, se lerem este texto de Filipenses, prestem bem atenção ao que ele está a dizer. Passt hier genau auf, was dieser Text sagen will. Paulo está a dizer aqui que se houvesse alguém que pudesse ser salvo pelas obras, eram os fariseus. Wenn jemand durch Werke der Gerechtigkeit gerettet werden könnte, dann wären es die Pharisäer. Se fosse possível ser salvo por serem estritos em tudo o que faziam, Wenn es gerichtet wird nach dem, was man macht, direitinhos no seguir a lei, und zwar ganz genau nach dem Gesetz, eram os fariseus. dann wären es die Eles tinham Pharisäer. salvação garantida. Sie hatten die Erlösung dann garantiert. Por isso era o foco da vida deles.
Deswegen war es der Fokus ihres Lebens. E eles levavam muito a sério guardar a lei de Deus. Und sie waren ganz wichtig, wie man das Gesetz haltet. Mas vai ficar pior. Aber es wird noch schlimmer werden. E eles, Mateus 12:2, fazem o que não é lícito fazer num sábado. Sie haben gemacht, was nicht erlaubt ist an einem Sabbat. Estão a perceber o que é que este texto está a dizer? Versteht ihr, was dieser Text sagt? E eles eram rigorosíssimos no guardar o sábado. Sie waren absolut rigoros, den Sabbat genau zu halten. Eles eram tão rigorosos a guardar o sábado que eles nem podiam caminhar mais do que X passos no dia de sábado. Sie waren so rigoros, dass man nicht mehr als bestimmte Schritte gehen konnte. Havia uma lista de coisas que eles não podiam fazer ao sábado. Sie hatten eine Liste von Dingen, die man am Sabbat nicht tun sollte. Porque eles tinham medo de ofender a Deus por aquilo que faziam no sábado. Weil sie hatten Angst, dem Gott etwas Schlechtes zu tun. Eles eram zelosos com o sábado, sim ou não? Waren sie also brennend für den Sabbat oder nicht? Reforma da saúde, higiene. Und dann die Gesundheitsreform und Hygiene. Limpais o exterior do copo e do prato. Sie haben das Äußere der Gläser geputzt und E auch eles das tinham Silber. muito cuidado com a higiene e muito cuidado com a alimentação. Sie hatten totale Vorsicht, also sie waren sehr genau in der Befolgung von den Essensvorschriften und von der Hygiene. A lista está a crescer. Die Liste geht weiter. Mas ainda tem algo interessante. Es gibt noch etwas Interessantes noch. Mateus 23 diz o seguinte: Matthäus 23 sagt Folgendes. Pois que edificais os sepulcros dos profetas e adornais os monumentos dos justos, e dizeis, se existíssemos nos tempos dos nossos pais, nunca nos associaríamos àqueles que derramaram sangue dos profetas. Wehe euch, ihr Schriftgelehrten und Pharisäer, ihr Heuchler, die den Propheten Grabmäler baut und schmückt die Gräber der Gerechten und sprecht, hätten wir zu Zeiten unserer Väter gelebt, so wären wir nicht mit ihnen schuldig geworden am Blut der Propheten. Os fariseus Die Pharisäer, tinham respeito pelo passado sie haben die Vergangenheit respektiert e tinham respeito pelos profetas. und sie hatten Respekt gegenüber den Propheten. Estão percebendo onde é que vai chegar? Versteht ihr, wohin ich will? Pois é. Ja. Se eles vivessem agora, e eles tinham respeito e seguiam pelos escritos de todos os profetas, incluindo a Ellen White. Wenn sie heute leben würden, dann würden sie das tun, was die Propheten sagen, inklusive Ellen White. Aliás, ele foi várias vezes convidado por fariseus para Jesus jantar com eles. Und auch Jesus wurde immer wieder eingeladen, von den Pharisäern mit ihm zu essen. Então, esta lista é uma lista muito interessante. Das ist eine interessante Liste. Porque nós, quando lemos os evangelhos, nós ficamos com a ideia que os fariseus eram as piores pessoas do mundo. Und wenn wir aber lesen, dann denken wir, die Pharisäer waren die schlimmsten Menschen der Welt. Mas depois, quando vemos com pormenor o que é que Jesus dizia deles, Aber wenn wir in Einzelheiten anschauen, was Jesus über sie gesagt hat, e vamos trazer para os nossos dias, eram cristãos und dann in unsere Zeit bringen, sie waren Christen, que pregavam e conheciam a verdade, sie haben die Wahrheit gepredigt und gekannt, que tinham a chave do conhecimento e da ciência, sie hatten den Schlüssel der Erkenntnis und der Wissenschaft, fazem tudo o que está ao seu alcance para fazer trabalho missionário, sie haben alles getan, Mission zu tun, que são completamente fiéis nos dízimos, sie sind absolut treu im Zehntenzahlen, oram extensivamente e frequentemente, sie haben ausführlich und regelmäßig gebetet, jejuam frequentemente, sie haben regelmäßig gefastet são zelosos na guardar a lei, especialmente no sábado, und sie sind eifrig im Gesetz halten, speziell auch im Sabbat. cuidam da sua higiene, cuidam da sua alimentação, Und sie passen auf ihre Hygiene und auch auf ihre Ernährung. têm todo o respeito pelos profetas e querem fazer o que os profetas Und sie haben den ganzen Respekt gegenüber den Propheten und wollen das tun, was die Propheten sagen. E convidavam Jesus para estar à sua casa. Und sie haben Jesus eingeladen, bei sich zu Hause zu sein. Era esta a visão que tinham dos fariseus? War das die Vision, die ihr hattet von den Pharisäern? Eu não tinha. Ich hatte diese nicht, Até que eu estudei os fariseus bis ich die Pharisäer studiert habe. e descobri que era um deles. Und ich habe erklärt, dass ich auch verstanden, dass auch ich einer von ihnen bin. Pois é. Ja, Eu cheguei ao ponto Ich de bin- descobrir que eu era um fariseu. ich bin zu dem Punkt gekommen und habe entdeckt, dass ich ein Pharisäer bin. Mas eu acho que não sou o único. Aber ich glaube, ich bin nicht der Einzige. Hoje existem milhares e dezenas de milhares que estão cometendo o mesmo erro que cometeu Caim. Como também fizeram os fariseus no dia de Jesus. E eles confiam neles mesmos e estão dependentes da sua própria sabedoria e não se apercebem da sua própria pobreza espiritual. Heute gibt es Tausende und Zehntausende, die denselben Fehler begehen wie Kain
und wie es auch die Pharisäer zu Jesu Zeiten taten. Sie vertrauen auf sich selbst und verlassen sich auf ihre eigene Weisheit und sie erkennen ihre eigene geistliche Armut nicht. Este é o grande perigo dos cristãos que levam a sério o seu cristianismo. Das ist die große Gefahr von den Christen, die es ernst meinen. Em vez de entrarem pela porta da verdade para o lugar santo, Anstatt dass sie eintreten in die Tür zum Heiligtum, decidem virar à direita. die Tür der Wahrheit, gehen sie nach rechts. O problema é que quem está de fora Das heißt, das Problem für den, der draußen ist, olha para este cristão und er schaut auf diesen Christen e não vê diferença nenhuma para quem está dentro do lugar santo. und er sieht keinen Unterschied zu demjenigen, der im Heiligtum ist. Porque eles fazem exatamente as mesmas coisas. Weil sie tun ja das Gleiche. Eles estudam a palavra de Deus, Sie studieren das Wort Gottes, fazem esforços missionários sie machen evangelistische Eles oram. Bemühungen, sie beten e aparentemente são cristãos completamente convertidos. und es scheint so, dass sie wirklich vollständig bekehrte Christen sind. Agora, se são assim tão parecidos, Und wenn es doch so ähnlich ist, como é que nós vemos a diferença entre quem está do lado direito e quem está no lugar santo? den Unterschied zwischen denen, die rechts stehen und die im Heiligtum sind. E a diferença é fundamental. Und der Unterschied, das ist ganz wichtig. Esta lista é uma lista que eu almejo ser. Das ist die Liste, das möchte ich sein. Isto é uma lista do primeiro ancião ou não é? Ist das die Liste vom ersten Ältesten oder nicht? É uma lista de alguém que nós escolheríamos para ser um líder na nossa igreja? Das ist eine Liste von jemandem, den wir wählen möchten, dass er unser Leiter wird in der Gemeinde. Eu acho que é. Ich denke ja. Compreendem porque é que os discípulos tinham tanta dificuldade em entender porque é que Jesus e os fariseus não se davam bem? Und versteht ihr, warum die Jünger so viele Probleme hatten? Weshalb Jesus und die Pharisäer sich nicht gut verstanden haben? Porque aos olhos humanos, ambos eram verdadeiros líderes espirituais. Weil in menschlichen Augen oder menschlich gesehen waren beide wirkliche christliche Führer. Mas Jesus sabia, pelos seus olhos espirituais, que não era assim. Aber Jesus wusste durch seine geistigen Augen, dass es nicht so ist. Ora, havia fariseus que eram verdadeiros ou não? Gab es Pharisäer, die waren ernsthaft, ja oder Muito nein? pouquinhos, mas havia. Nós Es temos gab essas einige histórias, está bem? wenige, ja. Mas nós estávamos a falar no contexto geral dos fariseus. Aber wir reden jetzt im Großen und Ganzen. Então vamos lá. O homem respondeu e disse-lhes: Nisto, pois, está a maravilha, que vós não sabeis de onde ele é, e contudo me abrisse os olhos. Ora, nós sabemos que Deus não ouve a pecadores, mas se alguém é temente a Deus e faz a sua vontade, a esse ouve. João 9. 9:30. Leu agora a seconda. Acho que é o 30 e talvez o 31. Der Mensch antwortete und sprach zu ihnen: Das ist verwunderlich, dass ihr nicht wisst, woher er ist, und er hat meine Augen aufgetan. Wir wissen, dass Gott die Sünder nicht erhört, sondern den, der gottesfürchtig ist und seinen Willen tut, den erhört er. Agora é a parte mais importante. Vamos ver a diferença do que é estar à direita e o que é estar no lugar santo. Pode ser? Jetzt kommt der wichtigste Teil. Wir werden sehen den Unterschied zwischen dem, der rechts ist, Então und dem im Heiligtum ist. este texto é uma interação entre os fariseus e um homem que acabou de ser curado por Jesus. Das ist der Text über einen Pharisäer und einen Mann, der von Jesus geheilt wurde. Um homem que era cego, Ein Mann, der war blind, Cristo abriu os olhos und Christus hat die Augen aufgemacht. e ele está a ter um diálogo com os líderes religiosos, com os fariseus. Und er hat einen Dialog gehabt mit den religiösen Leitern. E o homem cego está a indagar os fariseus. Como é que é isso? Como é que vocês não entendem quem é Jesus? No entanto, ele fez o quê? Abrimos os olhos. Und er hat gefragt, der Blinde, die Pharisäer, wie kann das sein, dass ihr das nicht versteht? Er hat doch mir die Augen geöffnet. Agora a resposta dos fariseus é incrível, que começa a notar-se o que é que vai realmente no coração deles. Und jetzt die Antwort der Pharisäer zeigt, was in ihrem Herzen ist. Nós sabemos que Deus não ouve pecadores. Wir wissen, dass Gott die Sünder nicht erhört, Mas se alguém é temente a Deus e faz a sua vontade, a esse ele ouve. sondern den, der gottesfürchtig ist und seinen Willen tut, den erhört er. Qual é a ideia pressuposta no fariseu aqui, quando está a falar com aquele homem? Was war es die Idee von diesen Pharisäern, als sie mit dem Mann gesprochen haben? Primeiro, o fariseu achava que era o quê? Der Pharisäer hat gedacht, es wäre was? Superior a ele. Also sie wären höher als er. Ele é pecador e eu não. Er ist ein Sünder, ich nicht. Deus não pode ouvir o pecador, mas pode ouvir a mim.
Also Gott kann den Sünder nicht hören, aber mich. Então aqui começa o principal problema dos fariseus. Und das ist ein großes Problem der Pharisäer. É que os fariseus, apesar de fazerem isto tudo, Abgesehen davon, dass der Pharisäer all das tut, estão convencidos sie sind überzeugt, que espiritualmente são melhores do que dass sie os outros. geistlich oder geistig besser sind als die anderen. Perceberam o que eu estou a dizer? Habt ihr verstanden, was ich gesagt habe? E a lista que está aqui, isto é bom ou é mau? Ist das etwas Schlechtes oder etwas Gutes? É bom. Es ist gut. Mas um fariseu faz isto tudo, Aber der Pharisäer mas na tut, sua mente, por causa de fazer isso, ele é melhor do que os que não fazem. der Pharisäer tut das alles, aber in seinem Gedanken ist er besser, weil er das tut, als die anderen, die es nicht tun. E é isso que eu estou a dizer àquele homem. Und das sagen sie diesem Mann. Tu não podes ter sido curado por Deus, Du kannst von Gott nicht geheilt werden, porque Deus não ouve pessoas do teu nível espiritual. weil Gott hört nicht Menschen, die auf deinem spirituellen Niveau sind. Porque a Bíblia diz que Deus só ouve aqueles que fazem a sua vontade. Weil die Bibel sagt, Gott hört nur die, die seinen Willen tun. Mas, João 9, continua. Desde o princípio do mundo nunca se ouviu que alguém abrisse os olhos a um cego de nascença. Se este não fosse de Deus, nada poderia fazer. Isto é a resposta do cego. Also geht's weiter. Von Anbeginn der Welt an hat man nicht gehört, dass jemand einem Blindgeborenen und die Augen aufgetan habe. Wäre dieser nicht von Gott, er könnte nichts tun. E o que é que os fariseus responderam? Und was haben sie geantwortet, die Pharisäer? Tu és nascido todo em pecados e ensinas a nós? Du bist ganz in Sünden geboren und lehrst uns. Então o fariseu, além de se achar que espiritualmente está à frente dos outros, Also abgesehen davon, dass der Pharisäer geistig über den anderen stand, ele acha que não tem nada a aprender com aqueles que não estão no mesmo nível espiritual. er denkt, er kann nichts lernen von denen, die nicht auf der gleichen Ebene stehen, geistig. Até aqui, concordam comigo ou não? Seid ihr damit einverstanden? São supremamente estão acima dos outros. Also sie stehen höher als die anderen. O que é que eles vão aprender com os pecadores? Und was soll ich lernen von diesem Sünder? Mas, Und noch weiter, outra característica muito importante dos fariseus. eine weitere wichtige Charakteristik vom Pharisäer. Disse-lhes Jesus: Jesus sagte ihnen, Vós julgais segundo a carne, eu a ninguém julgo. ihr richtet nach dem Fleisch, ich richte niemand. O fariseu tem esta característica: Der Pharisäer hat diese Charakteristik. apontar o dedo Er zeigt mit dem Finger, a quem não vive como ele, wer nicht so lebt wie er, a quem não jejua 2 vezes como ele, wer nicht fastet wie a quem er, não come como ele, wer nicht isst wie er, a quem não faz os esforços missionários que ele faz. wer keine Missionsbemühungen macht wie er. E o que é que o fariseu faz? Und was macht der Pharisäer? Aponta o dedo. Er zeigt mit dem Finger. É um acusador. Er ist ein Ankläger. Só que há um problema. Es gibt aber ein Problem. É que a Bíblia ensina que o acusador é Satanás. Die Bibel lehrt uns, dass der Ankläger Satan ist. E se eu sou espiritualmente mais forte Und wenn ich geistig stärker bin e aponto o dedo àquele que não é, und ich richte den Finger auf den, der es nicht ist, eu sou fariseu. dann bin ich ein Pharisäer. Mas, Lucas 11:45. Lukas 11,45. Então, respondendo a um dos intérpretes da lei, disse Jesus: Mestre, dizendo estas coisas, também nos ofendes. Desculpem, também nos ofendes a nós. Da antwortete einer von den Lehrern des Gesetzes und sprach zu ihm, Meister, mit diesen Worten schmähst du uns auch. Jesus estava a apontar o dedo a alguém? Hat Jesus den Finger auf jemand gezeigt? Não estava. Nein. Ele estava a pregar a verdade. Er hat die Wahrheit gepredigt. Não estava com nenhum objetivo mandar uma mensagem direta para algum membro. Er hat nicht irgendwie die Botschaft für jemanden direkt schicken wollen. E eu quero dizer isto com muito amor e carinho, porque eu não vos conheço a todos tão bem assim pessoalmente. Und das möchte ich jetzt mit aller Liebe hier feststellen, weil ich kenne euch nicht so gut. Quando nós vimos para aqui, Also wenn wir hierher kommen, nós vimos pregar a verdade, dann predigen wir die pregar Wahrheit. a mensagem de Deus. Und zwar die Botschaft von Gott sollten Não wir hier vimos para aqui mandar predigen. recados a ninguém. Aber nicht irgendwelche Botschaften an jemanden schicken. Perceberam o que eu Habt disse? ihr das verstanden? Agora, se alguém ficar ofendido com a verdade, Wenn jemand mit der Wahrheit sich angeklagt fühlt, o problema não é do pregador. dann ist das Problem nicht beim Prediger. É entre a pessoa e o Deus da verdade. Dann ist es zwischen dem Menschen und Gott. No entanto, Jesus estava a pregar Und als Jesus gepredigt hat e os fariseus disseram: Espera lá, und die Pharisäer haben gesagt, tu ao halt, dizeres isso estás-nos a ofender. wenn du das sagst, dann tust du uns schmähen. Então, uma característica dos fariseus Eine Charakteristik der Pharisäer ist, é que eles se ofendiam com facilidade.
Sie haben sich schnell angeklagt oder angegriffen gefühlt. Sentiam que estavam a ameaçar o seu status de santos. Sie haben sich gefühlt, wie wenn ihr Heiligenstatus angegriffen wird. Mas ao contrário que vimos anteriormente, eles não estavam ofendidos porque alguém lhes estava a apontar o dedo. Aber sie waren nicht, sie haben sich nicht angeklagt gefühlt, wenn sie selber den Finger gezeigt haben. E eles sentiam-se ofendidos por assim diz o Senhor. Aber sie haben sich angeklagt gefühlt oder angegriffen, wenn es heißt, so spricht der Herr. Então qual é o problema destes fariseus? Also was ist das Problem der Pharisäer? É que eles estão perfeitamente convencidos da verdade. Sie sind überzeugt von der Wahrheit. Estão perfeitamente convencidos que estão no caminho certo. Sie sind überzeugt, dass sie auf dem richtigen Weg sind. Mas esqueceram-se da coisa mais importante. Aber sie vergessen das Wichtigste. Entregar o seu coração a Jesus. Ihr Herz Jesus zu übergeben. Então o seu coração não foi transformado. Ihr Herz wurde nicht verändert. E eles são legalistas. Sie sind Gesetzliche. Porque eles querem cumprir toda a lei Sie wollen das ganze Gesetz halten com um coração defeituoso. mit einem fehlerhaften Herzen. E isso é impossível. Und das ist unmöglich. O nosso foco não é a lei. Unser Fokus ist nicht das Gesetz. O nosso foco é Cristo. Unser Fokus ist Christus. E se o nosso foco for a lei, Und wenn unser Fokus das Gesetz wäre, nós vamos ser fariseus. dann sind wir Pharisäer. Nós vamos ser um exemplo para os outros que veem em nós alguém que realmente cumpre a lei. Und wir sind vielleicht das Beispiel für jemanden und Mas é denken, mentira. wir halten das Gesetz, aber es ist Lüge. Porque tem que ser Cristo a cumprir a lei em nós. Weil es muss Christus sein, der das Gesetz in uns hält. E não nós próprios. Und nicht wir selber. O risco maior de um cristão, Das größte Risiko eines Christen, de um cristão verdadeiro, eines wahren Christen, é se tornar um fariseu. ist, dass er zu einem Pharisäer wird. E quando eu descobri que era fariseu, irmãos, Und als ich selber entdeckt habe, dass ich Pharisäer bin, eu senti-me ofendido. dann habe ich mich angegriffen gefühlt. Eu, Senhor, Ich, Herr, que estudo a palavra de Deus, ich studiere das Wort estou Gottes. sempre a orar, Ich bete doch. eu sou um fariseu. Ich bin ein Pharisäer. E o Senhor disse, és. Ja, und der Herr hat gesagt, ja, du bist. Enquanto eu não transformar o teu coração, tu és um fariseu. Solange ich dein Herz nicht verändere, bist du ein Pharisäer. E Cristo tinha uma mensagem muito forte para os fariseus. Und Christus hat eine starke Botschaft an die Pharisäer. Porque eles são os mais difíceis de salvar. Das sind die schwierigsten zum Erlösen, Porque quem está do lado esquerdo, weil sie sind auf der linken que Seite vive uma vida liberal, und sie leben ein freies Leben. quando Deus toca os seus corações, Und wenn Gott ihre Herzen berührt, eles entregam o coração a Cristo. dann übergeben sie ihr Herz. Mas os fariseus são muito mais difíceis de entregar o seu Aber coração. die Pharisäer, es ist so viel schwieriger für sie. Raça de víboras, pois vós podeis vós dizer boas coisas sendo maus, porque do que há na mudança de coração disso fala a boca. Ihr Ottengezücht, wie könnt ihr Gutes reden, die ihr böse seid? Wes das Herz voll ist, das geht der Mund über. O homem bom tira boas coisas do bom tesouro do seu coração, o homem mau do mau tesouro tira coisas más. Ein guter Mensch bringt Gutes hervor aus seinem guten Schatz und ein böser Mensch bringt Böses hervor aus seinem bösen Schatz. Como é que os fariseus, Wie können die que eram um Pharisäer, exemplo espiritual para o povo, wie können die Pharisäer, die ein geistiges Beispiel für das Volk waren, simultaneamente às escondidas, gleichzeitig und im Versteckten, estavam a planear assassinar um homem konnten sie planen, einen Menschen zu töten, que nunca lhes fez mal? der ihnen nie etwas Böses getan hat? Porquê? Warum? Porque estavam a planear um homem que curava, Tja, que ensinava e que não lutava contra os fariseus. sie haben geplant, einen Menschen zu töten, der hat geheilt, der hat ihn gelehrt, der hat nur Gutes getan, nie etwas Schlechtes gegen sie. Porquê que eles se sentiam ameaçados por um homem que, ao contrário deles, tinha um caráter santificado? Und warum haben sie sich angegriffen gefühlt von einem Menschen, der hatte einen geheiligten Charakter, im Gegensatz zu ihnen? Entendem porquê que hoje nas nossas igrejas Und versteht ihr, warum heute in unseren Gemeinden há tantas vezes lutas, gibt es so viele Kämpfe, há tantas vezes desacordos, es gibt so viele Missverständnisse und Unverständnisse chatices? und auch Probleme? Percebem porquê? Wisst ihr warum? Porque nós somos fariseus. Weil wir Pharisäer sind. Porque se nós não fôssemos fariseus, Wenn wir keine Pharisäer se fosse o wären, Espírito Santo que habitasse em nós, wenn der Heilige Geist in uns sabem wohnen qual é a würde, característica do Espírito Santo habitar em nós? wisst ihr, was die Charakteristik ist, wenn der Heilige Geist in uns wohnt? A unidade da igreja. Die Einheit der Gemeinde. Todos têm uma opinião, Alle haben eine Meinung. porque não é deles, Es ist nämlich nicht ihre é de Meinung. Cristo. Es ist von Christus die Meinung.
E quando nós estamos a dirigir uma igreja Und wenn wir eine Gemeinde e leiten estamos sempre a discutir uns com os outros, und wir müssen immer e um tem uma diskutieren opinião und einer hat eine Meinung e o outro tem outra und der opinião, andere hat eine Meinung. sabem porquê? Wisst ihr warum? Porque é nossa opinião, não é a opinião de Deus. Weil es unsere Meinung ist und nicht die von Gott. Porque Deus só tem uma opinião. Weil Gott hat nur eine Meinung. E isso quer dizer que nós somos fariseus. Das heißt, wir sind Pharisäer. E olhando para eles em redor com indignação, condoendo-se da sua dureza de coração. Und er sah sie ringsum an mit Zorn, betrübt über ihr erstarrtes Herz. Cristo olha para nós Christus schaut auf uns e Ele chora, und er weint e Ele fica triste. und er ist traurig. Não porque nós estamos no mundo, Nicht, weil wir in der Welt sind. não porque nós não lemos a palavra de Deus ou não oramos, Nicht, weil wir nicht das Wort Gottes lesen oder beten. mas porque nós insistimos a não entregar o nosso coração. Weil wir nicht unser Herz übergeben. Nós insistimos a querer ter a nossa opinião. Wir wollen unsere eigene Meinung haben. Nós insistimos que os outros têm que aceitar a nossa opinião. Und wir sind so, dass wir wollen, dass die anderen unsere Meinung annehmen. Porque nós somos fariseus. Weil wir Pharisäer sind. Nós podemos cumprir esta lei toda Wir können dieses ganze Gesetz erfüllen e mesmo assim ser um obstáculo und doch, para ein, Deus nesta terra. und doch ein Hindernis sein für Gott in dieser Welt. É impossível ao ser humano olhar para o outro Es ist unmöglich, dem Menschen auf jemand anderen zu schauen e saber se ele é um fariseu ou não. und zu sehen, ob er Pharisäer ist oder nicht. Os discípulos não conseguiam distinguir. Die Jünger konnten es nicht unterscheiden. Não é o nosso papel. Es ist nicht unsere Aufgabe. Cristo é que conhece nossos corações. Christus kennt unsere Herzen. Mas eu Aber ich posso olhar para o meu coração. kann in mein Herz schauen. E a Bíblia dá-nos pistas suficientes para eu saber se sou um fariseu ou não. Und die Bibel gibt uns genügend Angaben zum Erkennen, ob ich selber ein Pharisäer bin oder nicht. E por isso o foco de um cristão Und deswegen der Fokus eines Christen não deve ser na vida espiritual do meu vizinho. soll nicht auf das geistliche Leben des anderen gehen, O foco de um cristão deve ser na minha vida espiritual. sondern der Fokus des Christen soll auf mein eigenes geistliches Leben gehen. Tanto a Bíblia como o Espírito de Profecia diz claramente Weil die Bibel und der Geist der Weissagung, sie sagen klar, que as promessas, repreensões e conselhos da palavra de Deus dass die Verheißungen und die Korrekturen des Wortes Gottes, são para mim, sie sind für mich, não são para o meu irmão da igreja. nicht für meinen Bruder. Quantas vezes eu estou a ver um versículo da Bíblia, Und wie oft lese ich einen Vers estou a ver uma citação do Espírito de Profecia und einen Zitat im e Geist der estou imediatamente Weissagung a pensar: und ich denke, isto era para aquele irmão, das ist für diesen Bruder, isto era para aquele irmão. das ist für den. Não é isso. Das ist nicht so. O foco de um cristão, coração transformado. Der Fokus eines Christen, damit er verändert Quando wird, lê uma citação ou um versículo, wenn er ein Zitat liest Sabem oder o que ein é que ele Vers, diz? sagt er, was es heißt? isto é para mim. Das ist für mich. Percebem a diferença? Versteht ihr den Unterschied? Isto é a diferença entre um fariseu Das ist der Unterschied eines Pharisäers e um não fariseu. und einem Nicht-Pharisäer. Então eu descobri que era fariseu. Como? E eu descobri que era um fariseu. Ich habe entdeckt, dass ich ein Pharisäer bin. E até hoje luto com o Senhor Und seither kämpfe ich mit dem Kern, para Ele me ajudar a não ser um fariseu. dass er mir hilft, dass ich kein Pharisäer mehr bin. Por fora, Außen, gegen außen, parecem formosos, sehen sie aus, wie wenn sie gut... mas interiormente estão cheios de ossos, de mortos e de toda a imundícia. Sie sind von außen hübsch erscheinen, aber sie sind wie übertünchte Gräber, voller Totengebeine und lauter Unrat. Está a falar dos sepulcros. Está a falar Está a falar do cemitério, dos sepulcros. ja, hier wird es über das Grab, über den Friedhof geredet. Assim talvez também nós exteriormente parecemos justos aos homens, So auch wir, von außen scheinen wir, von den Menschen gerecht zu sein. mas interiormente estamos cheios de hipocrisia e iniquidade. Aber innerlich sind wir voller Heuchelei und missachten das Gesetz. E por isso é que Jesus disse claramente: Und deswegen sagt Jesus klar, porque vos digo que se a vossa justiça não exceder a dos escribas e fariseus, de modo nenhum entrareis no reino dos céus. wenn eure Gerechtigkeit nicht besser ist als die der Schriftgelehrten und Pharisäer, so werdet ihr nicht ins Himmelreich kommen. Irmãos, quando Deus me disse isto, Als Gott mir das gesagt hat, o chão saiu debaixo dos meus pés. die Chance, dass ich von meinen Füßen aufstehe, Porque Ele me disse:
hat mir Não gesagt, tens hipótese nenhuma de entrar no reino dos céus, du hast keine Chance, ins Himmelreich zu kommen, enquanto não entregares o teu coração a mim. solange du dein Herz nicht mir übergibst. Porque é muito fácil para nós termos justiça própria, Es ist so einfach für uns, selbstgerecht zu sein, confiarmos em nós próprios, dass wir Selbstvertrauen na haben, nossa inteligência, in unsere Intelligenz, no nosso conhecimento da Bíblia. in unserer Erkenntnis der Bibel. Já lemos não sei quantos livros do Espírito de Profecia. Ich habe schon so viele Bücher Sabemos mais que gelesen os outros. und ich weiß mehr als die anderen. Confiamos em nós próprios. Wir glauben an uns selbst, wir vertrauen auf uns selbst. E eu não estou a dizer para não estudarem a Bíblia, nem Ich para sag- não lerem o Espírito de Profecia, ich sage nem jetzt- para não orarem. Ich sage jetzt nicht, wir sollen nicht die Bibel lesen und ellenweit und nicht beten. O que eu estou a dizer é que nós corremos o perigo Was ich sage ist, wir laufen Gefahr, de confiar nessas coisas que nós fazemos, dass wir vertrauen auf das, was wir tun, em vez de olharmos para Cristo anstatt auf Jesus zu schauen e de permitir que Ele transforme o nosso coração. und zuzulassen, dass er unser Herz verändert. Cristo, o grande mestre. E agora quero-vos dizer, antes de ler esta passagem que é muito importante. Und jetzt möchte ich bevor dieses Zitat ich lese, Cristo fez tudo para salvar aqueles fariseus. Christus hat alles gemacht, um diese Pharisäer zu erlösen, zu retten. Cristo faz tudo para nos salvar a nós fariseus. Und Christus macht alles, um uns Pharisäer zu retten. E sabem qual era o grande problema dos fariseus? Und wisst ihr, was das große Problem der Pharisäer war? É que eles achavam que estavam no lugar santíssimo quando estavam no pátio ainda. Sie haben gedacht, sie seien im Allerheiligsten, während sie aber noch im Vorhof sind. Então aquilo que Jesus tentava fazer Also was jetzt Jesus versucht hat, era desviar os olhos dos fariseus das coisas deste mundo er hat versucht, ihre Augen von den weltlichen Dingen e wegzulenken colocar os olhos deles em Deus. und ihre Augen auf Gott zu richten. Mas, Romano, como é que pode ser isso? Aber wie kann man das tun? Então homens que eram exemplos espirituais, Also Männer, die ein geistliches Beispiel waren, faziam tudo direitinho, alles genau richtig gemacht haben. mas estavam com os olhos no mundo. Aber sie hatten die Augen in der Welt. A pergunta, estavam ou não estavam? Frage, war das so oder nicht? Qual era a preocupação daqueles homens? Was war die Sorge dieser Männer? O que é que vai ser de mim se este homem continuar a pregar? Was wird aus mir geschehen, mit mir geschehen, wenn dieser Mensch weiter O que é que predigt? vai ser do meu estatuto como fariseu? Was wird aus meinem Rang sein als Pharisäer? O que vai ser do meu poder que eu tenho? Was wird mit meiner Macht, die ich habe? Então estes homens que faziam tudo direitinho, Also sie haben alles richtig gemacht, tinham os olhos em Cristo hatten ihre Augen auf Christus ou neles próprios? oder auf sich selbst. Cristo, o grande mestre, procurou desviar a mente dos homens da contemplação das coisas terrestres. Christus, der große Meister, bemühte sich, den Geist der Menschen von der Betrachtung der irdischen Dinge abzulenken, A fim de poder-lhes ensinar as celestiais. ihnen die himmlischen Dinge lehren zu können. Houvesse os mestres do seu tempo sido voluntários para serem instruídos por ele e houvesse-los unido no semear o mundo com a verdade, e a terra seria bem diferente do que é hoje. Wären die Lehrer seiner Zeit bereit gewesen, sich von ihm unterweisen zu lassen, hätten sie sich ihm angeschlossen, um die Welt mit der Wahrheit zu besäen, und die Erde wäre ganz anders, als sie heute ist. Porquê? Porque fariseu com o coração convertido Und warum? Weil sie hätten ein bekehrtes Herz gehabt. é imparável. Dann ist man kann ihn nicht stoppen. Uma pessoa consegue ser tão piedosa, Ein Mensch kann so fromm sein, sem o coração transformado. ohne ein verändertes Herz, Amigos, que com o coração transformado aber mit einem veränderten é uma Herz. força da natureza. Dann ist es eine Naturkraft. Percebem porque é que Cristo escolheu um fariseu para ser o seu grande evangelista? Habt ihr verstanden, warum Gott einen Pharisäer gewählt hat, um sein großer Evangelist zu sein? Quem era Paulo, não era um fariseu? War Paulus, er war ein Pharisäer. Pois é. Ja. Se Cristo consegue partir o coração duro do fariseu e colocar lá o seu espírito, Wenn Christus kann das Herz eines Pharisäers quasi aufbrechen und dort seinen Samen reintun, pode cair o mundo, dann kann die Welt umfallen. não importa. Das ist Ele egal. vai continuar firme. Und er wird fest bleiben. Por isso a esperança para o fariseu, Und deswegen die Hoffnung der Pharisäer, a minha esperança, meine Hoffnung, é que o Senhor eventualmente consiga transformar definitivamente o meu coração. dass der Herr wirklich definitiv mein Herz verändert. Porque eu posso deixar de ser um fariseu Ich kann aufhören, dann ein Pharisäer zu sein e ser um Paulo und ein Paulus zu werden e ser uma força da natureza nas mãos de Deus. und eine Naturkraft in den Händen Gottes zu sein. Por isso há esperança para nós fariseus. So gibt es Hoffnung für uns Pharisäer. Houvessem os escribas e os fariseus juntado as suas forças a Salvador, e o conhecimento de Cristo teria restaurado a imagem de Deus em sua alma.
Hätten die Schriftgelehrten und Pharisäer ihre Kräfte mit dem Erlöser vereint, hätte die Erkenntnis Christi das Ebenbild Gottes in ihrer Seele wiederhergestellt. Por isso não é tarde, irmãos. Es ist nicht zu spät. Se nós nos desviarmos para a direita, Wenn wir uns abgelenkt oder abgebogen sind auf rechts, se nós parecemos o cristão mais fiel que existe na igreja, wenn es scheint, dass wir der treueste Christ sind in dieser Gemeinde, mas ainda estamos com os olhos neste mundo, aber wir immer noch die Augen auf diese Welt haben, ainda não é tarde demais. es ist noch nicht zu spät. O Senhor tem poder ainda para transformar o meu coração Der Herr hat immer noch die Kraft und kann das Herz verändern. e fazer de mim um apóstolo Paulo. Und aus mir einen Paulus machen. Precisamos de olhar a Cristo. Wir müssen auf Christus blicken. O desconhecimento dele é que dá aos homens uma tão alta ideia da sua própria justiça. Gerade die Unkenntnis von ihm ist es, die den Menschen eine so überhöhte Vorstellung von ihrer eigenen Gerechtigkeit vermittelt. Ao contemplarmos sua pureza e excelência, veremos a nossa fraqueza, pobreza e defeitos como realmente são. Wenn wir seine Reinheit und Vollkommenheit betrachten, werden wir unsere Schwäche, unsere Armseligkeit und unsere Fehler sehen, so wie sie wirklich sind. Ver-nos-emos perdidos e sem esperança, vestidos com um manto de justiça própria, como qualquer pecador. Wir werden uns verloren und ohne Hoffnung sehen, gekleidet in den Mantel der eigenen Gerechtigkeit wie jeder Sünder. E esse é o grande problema do fariseu. Und das ist das große É Problem que o der Pharisäer. fariseu compara-se com os outros. Der Pharisäer vergleicht sich mit den anderen. E nós vamos sempre encontrar alguém que está pior do que nós. Und wir finden immer jemanden, der schlimmer ist als wir. Aquele homem que foi curado por Cristo, aquele cego foi curado por Cristo. Und dieser Mann, der von Jesus geheilt wurde, er wusste, er wurde geheilt. E eles estavam-se a comparar com ele ou não estavam? Haben sie sich mit ihm verglichen oder nicht? Quando temos a história do fariseu e do publicano, Und als wir die Geschichte haben vom Pharisäer und vom Zöllner, que o fariseu vai lá e pede perdão, Senhor, tem misericórdia de mim que sou pecador. und der Pharisäer bittet auch, Herr, der Zöllner sagt, bitte Herr, sei barmherzig mit mir, ich bin ein elender Sünder. E o que é que o fariseu disse? Was hat der Pharisäer gesagt? Obrigado, Senhor, porque eu não sou como este. Danke Herr, dass ich nicht so bin wie der. Qual é o problema do fariseu? Was ist das Problem des Pharisäers? Compara-se com os outros. Er vergleicht sich mit dem anderen. E então, o que é que ele acha? Und was denkt er? Eu sou melhor Ich bin besser do que ele. als der. Mas qual é o foco então? Aber was ist der Fokus? Nós nunca nos devemos comparar espiritualmente com os outros. Wir dürfen uns geistlich nie mit einem anderen vergleichen. Porque isso vai alimentar a nossa justiça própria. Weil das wird unsere Selbstgerechtigkeit nähren. O nosso termo de comparação é quem? Sondern unser Ziel ist wer? Cristo. Unser Beispiel ist Christus. E independentemente do estágio espiritual que nós vamos estar, Und egal wie geistig wo wir stehen, nós olhando para Cristo, wenn wir auf ihn schauen, vamos sempre nos sentir pecadores. dann werden wir uns immer als Sempre Sünder, nos sentir indignos. als Sünder fühlen, als unwürdig. E sempre vamos precisar de depender dele. Und wir werden immer abhängig von ihm uns fühlen. Se eu me comparo com o outro, Und wenn ich mich mit anderen vergleiche, eu deixo de depender de Cristo. dann höre ich auf, abhängig von Jesus zu sein. Porque eu acho que sou melhor que os outros. Weil ich denke, ich bin besser als die anderen. Esta é a grande armadilha dos fariseus. Das ist die große Falle der Pharisäer. Jeremias tem um texto muito estranho. Jeremias hat hier einen sehr befremdenden Text. Vamos terminar com este texto. Wir möchten mit diesem Text aufhören. E diz: despreocupado esteve Moabe desde a sua mocidade e tem repousado nas fezes do seu vinho. Não foi mudado de vasilha em vasilha, nem foi em cativeiro, por isso conservou o seu sabor e o seu aroma não se alterou. Also steht, Moab ist von seiner Jugend an ungestört gewesen und lag ruhig auf seinen Hefen. Nie ist es aus einem Fass ins andere gegossen worden und musste nie in die Gefangenschaft ziehen. Darum ist sein Geschmack ihm geblieben und sein Geruch nicht verändert worden. Perceberam alguma coisa deste texto? Habt ihr das verstanden von diesem Text? É um texto complicado, não é? Ein komplizierter Text. O que é que Deus está a querer dizer com este versículo? Was will Gott mit diesem Text sagen? Moabe Moab tem repousado nas fezes do seu vinho. liegt auf den Hefen des Weines, also auf den Hefen. Não foi mudado de vasilha em vasilha. Und er wurde nicht von einem Fass ins andere gegossen. O seu sabor e o seu aroma não se mudou. Und sein Geschmack und sein Geruch wurde nicht verändert. Está estranho este texto, não está? Das ist ein befremdender Text. Este texto está-nos a dizer Dieser Text sagt que uns, de alguma forma tinha que ser mudado para outra em vasilha, dass man in einer Art und Weise in ein anderes Fass verändert werden muss, para o aroma e o sabor se alterar. damit der Geruch und der Geschmack sich Mas verändert. Moab decidiu não fazer isso. Aber Moab wollte das nicht E ficou igual. und ist gleich geblieben. Até aqui, estamos de acordo? Concordam? Seid ihr einverstanden?
Nem eu, irmão. Já somos dois. Já vamos entender. Wir werden gleich verstehen. Basicamente, Moab permaneceu igual, é o que o texto está a dizer. Der Text sagt eigentlich, Moab ist gleich geblieben. O vinho não foi mudado de vasilha, Also der Wein wurde nicht umgeschüttet in ein anderes Fass. o aroma e o sabor manteve-se igual. Das heißt, der Geschmack ist gleich geblieben. Sim, e o que é que eu tenho a ver com isto? Und was hat das zu tun mit uns? O homem pode recusar ouvir os conselhos e advertências de Deus. Der Mensch kann sich weigern, auf Gottes Ratschläge und Warnungen zu hören. Pode preferir tomar o controle da sua vida nas suas próprias mãos. Kann es vorziehen, die Kontrolle über sein Leben selbst in die Hand zu À nehmen. semelhança de Moab, recusa-se a ser mudado. Wie Moab weigert sich zu ändern. Recusa-se a corrigir os traços deficientes do seu caráter, embora o Senhor lhe tenha claramente indicado o trabalho, os privilégios, as oportunidades e os progressos a serem feitos. Weigert sich, die Schwächen seines Charakters zu korrigieren, obwohl der Herr ihm klar die Arbeit, die Privilegien, die Möglichkeiten und die zu machenden Fortschritte aufgezeigt hat. Dá muito trabalho romper com as velhas maneiras de viver e transformar as ideias e métodos. O seu aroma não se alterou. Ele apegou-se aos seus defeitos. Es ist sehr mühsam, mit den alten Lebensweisen zu brechen und die Vorstellungen und Methoden zu ändern. Sein Duft hat sich nicht verändert. Hält an seinen Fehlern fest. Dava muito trabalho estarem sempre a mudar o vinho de vasilha em vasilha. Es war Arbeit, den Wein immer von einem Fass ins andere zu schütten. Então ele decidiu não ter o trabalho. Und so wurde entschieden, diese Arbeit nicht zu haben. E ficou tudo igual. Und es blieb alles gleich. E Deus está-nos a dizer que nós somos iguais. Und Gott sagt uns, wir sind genau gleich. Dá muito trabalho mudar. Es gibt so viel Arbeit, wenn wir uns verändern lassen. É o Senhor que nos transforma? Der Herr ist es, der uns verändert. É. Ja. Mas dá muito trabalho. Aber es ist Arbeit. Nós temos de fazer a nossa parte. Und wir müssen unseren Teil tun. E isso dá muito trabalho. Und das ist anstrengend. E por isso o mundo está cheio de cristãos Und deswegen ist die Welt voller Christen, que permanecem iguais desde que se converteram. die bleiben gleich, seit sie sich bekehrt haben. São Moab, recusou-se a mudar. So. Como Moab, Sie sind wie Moab. recusaram-se a mudar. Decorria o ano de 2016, 2016, em que o Senhor fez em mim um dos milagres mais incríveis da minha vida. hat Gott in meinem Leben eines von den größten Wundern getan. Pela primeira vez na minha vida eu fui convidado para fazer uma semana de oração. Zum ersten Mal wurde ich eingeladen, eine Gebetswoche zu gestalten. Eu ainda não estava muito habituado a pregar, Ich war noch nicht sehr gewöhnt zu predigen nem fazia planos em ser um pregador. und ich hatte auch keine Pläne gemacht, Prediger zu werden. E foi uma surpresa para mim ser convidado para uma outra igreja para fazer uma semana de oração. Und es war für mich eine Überraschung, in eine andere Gemeinde eingeladen zu werden, eine Predigt, also eine Gebetswoche zu machen. Nesta altura eu estava a iniciar o meu curso de teologia. In dieser Zeit habe ich meinen Theologiekurs angefangen. E eu, como tinha tido aquela experiência de estudar a doutrina da Trindade, Und da ich ja die Trinität studiert habe, eu pus no meu coração o desejo de estudar todas as doutrinas, uma por uma, intensivamente. und so habe ich in mein Herz mir vorgenommen, dass ich jede Doktrin einzeln studieren möchte. Porque eu queria ter a certeza absoluta de tudo aquilo que eu acreditava. Und ich wollte die absolute Sicherheit haben an all das, was ich glaube. E a primeira disciplina que eu escolhi, a segunda disciplina que eu escolhi no meu curso de teologia, Und die zweite Disziplin, die ich gewählt habe in meinem Kurs, foi uma disciplina só sobre as doutrinas. war eine Disziplin, wo es nur um die Doktrinen ging. E eu agora que eu vou saber as doutrinas direitinhas. Und jetzt werde ich alle Doktrinen kennenlernen. Então eu estive 6 meses a estudar todas as doutrinas uma por uma. Und 6 Monate lang habe ich die Doktrinen ganz tief studiert. A ver todos os pormenores, todos os versículos, tudo direitinho. Alle Einzelheiten studiert, alle Verse, alles ganz genau. E para a minha felicidade, Und zu meinem Freude, quando essa igreja me convidou para fazer a semana de oração, als diese Gemeinde mich eingeladen hat, die Gebetswoche zu veranstalten, o tema era as doutrinas. dann war das Thema Doktrin. E eu fiquei todo contente que era aquilo que eu estava a estudar. Und ich war zufrieden, weil das ist ja das, was ich studierte. Então, eu simplesmente preparei aquilo que eu estava a estudar, Und so habe ich einfach das zubereitet, was ich studiere, fiz alguns PowerPoints habe einige PowerPoints e hergestellt estava pronto para a semana de oração. und war bereit für die Gebetswoche. Acontece que no domingo antes, Aber am Sonntag vorher eu fiquei doente. war ich krank. E a minha voz tem uma característica interessante. Und ich habe eine Stimme und eine interessante Charakteristik Que an eu meiner nunca Stimme. fico afónico.
Eu nunca sei Nunca fico sem voz. Also ich bin nie heiser. Por exemplo, já várias vezes no Brasil, Schon mehrere Mal in Brasilien eu preguei 7 vezes por dia, habe ich 7 Mal pro Tag gepredigt, 7 dias por semana, 7 Tage die Woche, sem problema nenhum. ohne Probleme. No entanto, Aber dann, naquela semana algo de incrível aconteceu. in dieser Woche ist etwas Ungewöhnliches geschehen. E eu fiquei sem voz. Ich bin heiser, also ohne Stimme gewesen. Além de ficar sem voz, Und abgesehen davon, als ich ohne quando eu Stimme war, tentava dizer alguma coisa, und wenn ich versucht habe, etwas zu sagen, só saía tosse. ist nur Husten gekommen. Então eu nem dizia nada que era para não estar sempre a tossir. Also habe ich nichts mehr gesagt, damit ich nicht husten musste. E isto nunca me tinha acontecido. Das ist mir noch nie geschehen. Mas eu pensei, faltam 7 dias para sábado, Ich habe gedacht, es fehlen ja noch 7 Tage bis zum Sabbat. ainda tenho tempo para ficar melhor. Ich habe ja noch Zeit, mich zu kurieren. Chegou na quinta-feira à noite Am Donnerstagabend, e eu estou a olhar para o meu telemóvel, und ich schaue auf mein Handy. a pensar, eu vou ligar ao ancião lá da igreja, Ich werde dem Ältesten anrufen von dieser Gemeinde, a dizer que eu não vou poder ir, dass ich sage, ich kann nicht kommen, porque eu continuo sem voz nenhuma. weil ich habe immer noch keine Stimme. Mas eu pus-me a pensar, Dann habe ich gedacht, espera lá, aber halt. primeira vez que eu fui convidado para pregar, Das erste Mal wurde ich eingeladen, um zu predigen. é a primeira vez que eu fico sem voz. Und das erste Mal bin ich ohne Stimme. Eu acho que até sábado vou ficar bom. Aber ich denke, Sabbat geht's mir gut. E eu orei a Deus, Ich habe zu Gott gebetet. pensei, não vou cancelar. Nein, ich werde das nicht absagen. Chegou no sábado de manhã, Sabbatmorgen estava na escola sabatina, in der Sabbatschule e a orar ao Senhor, und ich betete zum Herrn, pensar como é que eu vou fazer isto, wie soll ich jetzt das tun? porque eu continuo sem voz. Weil ich hatte immer noch keine Stimme. E eu assim, eu acho que eu devia ter cancelado. Ich denke, ich sollte absagen. E eu estava na escola sabatina, Und ich war in der e estava a Sabbatschule orar ao und Senhor, ich habe zu Gott gebetet, ó Senhor, arranja uma solução. bitte sorge für eine Lösung. E a única coisa que me vinha à mente Und das Einzige, was mir in den é Sinn que kam, eu cantei muitos anos num quarteto, ich habe viele Jahre in einem Quartett gesungen, a voz de baixo. und zwar den Bass. Então, quando o baixo tem que dar uma nota muito grave, Wenn der Bass eine sehr starke Note ele tem que singen muss, posicionar o microfone numa certa posição dann muss man das Mikrofon in einer bestimmten Situation, Lage geben, para se ouvir no meio do quarteto. damit man es hört in diesem Quartett. Então, o que é que eu pensei? Was habe ich gedacht? Como eu não tenho voz, Weil ich keine Stimme vou falar habe. muito baixinho, Ich werde ganz leise mas vou pôr o sprechen, microfone nessa posição aber ich werde das Mikrofon so richten, para tentar com que as pessoas ouçam alguma coisa. damit so zu schauen, dass die Leute doch etwas verstehen. Eu estava no quartinho ao lado, antes de entrar para pregar, Wir waren im Zimmer daneben, bevor wir rausgehen für die Predigt. e disse ao Senhor, não sei o que é que eu vou fazer, Und ich habe zum Herrn gesagt, Herr, ich weiß nicht, was ich tun soll. mas se for a tua vontade que eu pregue, Aber wenn es dein Wille ist, dass ich predige, faz alguma coisa. dann mach etwas. Estou nas tuas mãos. Ich bin in deinen Händen. E quando eu pus o pé para subir os 3 degraus para entrar para o púlpito, Und als ich den Fuß auf die Treppe getan habe, eu senti a coisa mais incrível que já senti na minha vida. dann habe ich etwas Ungewöhnliches, was ich noch nie gefühlt habe in meinem Leben, erfahren. Todo o meu pescoço ficou com uma sensação muito estranha. Mein ganzer Hals, das war ganz Como se eu schlimm. tivesse na minha boca 10 mentos ou 10 coisas de menta. Ficou tudo super fresco. Plötzlich war in meinem Hals, als wenn ich 10 Menthol hätte im Mund. Alles war plötzlich total frisch. E eu parei em meio da escada assustado, o que é isto? Und ich bin ganz erschrocken. Ich habe angehalten auf der Treppe. E avancei, ajoelhámos-nos. Dann bin ich weitergegangen, habe mich hingekniet. E quando eu comecei a fazer a oração de invocação, Und als ich dann das Eingangsgebet eu tinha gemacht posto o habe, microfone naquela posição certa. ich hatte das Mikrofon so gestellt, in E diese tive que afastar Position. imediatamente, que a minha voz estava perfeitamente normal. Und ich musste es sofort anders stellen, weil meine Stimme war absolut normal. E eu preguei a semana toda. Und ich habe die ganze Woche gepredigt. Foi um milagre que Deus fez naquele momento. Es war ein Wunder, was Gott getan hat in diesem Moment. Mas aquele milagre fez-me pensar Aber dieses Wunder hat mich zum Denken angeregt. que se calhar Deus queria que eu fizesse alguma coisa. Vielleicht möchte Gott, dass ich etwas tue. Então, em 2017, Das ist 2017 eu decidi começar um projeto missionário. habe ich mich entschieden für ein Missionsprojekt. E eu escolhi as pessoas para se juntarem ao meu ministério, Und ich habe dann Menschen ausgewählt, die in mein Ministerium kommen. que eu julgava ser as ideais. Und ich habe gedacht, das sind die idealen Menschen. E as coisas começaram Und dann sind die Dinge haben angefangen e correram muito mal. und es ist alles sehr schlecht gelaufen. Muito mal mesmo. Schlecht? As pessoas não se davam, Sie haben sich untereinander nicht verstanden. não fazíamos nada. Wir haben nichts erreicht. E após algum tempo, Nach einiger Zeit eu comecei assim a pensar. habe ich gedacht,
Espera lá. Halt. Então Deus fez aquele milagre. Wenn Gott hier ein Wunder getan hat, Deus quer que eu faça alguma coisa. Gott möchte, dass wir etwas tun, E eu estou a tentar fazer alguma coisa. und ich mache etwas, E corre tudo mal. und alles geht schlecht. Então foi aí que eu pensei. Und das habe ich gedacht dann. Espera lá. Halt. Eu nem sequer perguntei a Deus se devia fazer isto ou não. Ich habe ja nicht mal Gott gefragt, ob ich das tun soll oder nicht. Eu nem sequer perguntei a Deus se este projeto era da vontade dele. Ich habe ihn nicht gefragt, ob dieses Projekt seinem Willen entspricht oder nicht. E então eu percebi Und dann habe ich verstanden, que eu estava cheio de justiça própria. ich war voller Selbstgerechtigkeit. Eu pensava que tinha discernimento espiritual. Ich habe gedacht, ich habe geistliches Eu Unterscheidungsvermögen. pensava que já tinha evoluído espiritualmente. Ich habe gedacht, ich bin geistig schon fortgeschritten. E eu queria trabalhar para Deus. Und ich wollte für Gott arbeiten. E queria avançar. Und ich wollte vorwärts gehen. Mas esqueci-me pelo caminho de Deus. Aber ich habe den Weg Gottes vergessen. E este é o nosso perigo. Und das ist unsere Gefahr. E eu estou sempre a cair no mesmo perigo. Und ich falle immer in die gleiche Falle. Oder, ja, Falle. Muitas vezes a querer fazer coisas para Deus, Oft möchte ich Dinge für Gott tun. mas esquecemos de perguntar a Deus se é isso que Ele quer que eu faça. Und ich vergesse Gott zu fragen, ist es das, was du tust, was du möchtest, dass ich tue? E foi aí que eu comecei a perceber Und dann habe ich verstanden, que havia algo de errado na minha espiritualidade. es gibt etwas Falsches in meiner Spiritualität. Foi aí que Deus me disse: Und da hat Gott mir gesagt, Ruben, Ruben, eu gosto muito de ti, ich mag dich, mas tu és um fariseu. aber du bist ein Pharisäer. Está na altura de nós entendermos quem nós somos. Es ist Zeit gekommen, dass wir verstehen, dass wir es sind. Está na altura de nós entendermos que, por muito que nós queiramos seguir a Cristo, Und es ist wichtig, dass wir verstehen, und umso mehr wir Gott nachfolgen wollen, o nosso coração luta com todas as forças para estar no controle. unser Herz kämpft um die Kontrolle Para dizer que tu és melhor que os outros. und sagt uns, du bist besser als der andere. Para dizer, faz as coisas como tu achas que deves fazer. Und sagt uns, mach die Dinge so, wie du denkst, dass sie gemacht werden A sollen. minha maior luta Mein größter Kampf ist, é de eu deixar que Deus faça alguma coisa. und dass ich wirklich zulasse, dass Gott etwas tut. Mas eu acho que não estou sozinho nesta luta. Aber ich glaube, ich bin da nicht allein in diesem Kampf. Eu acho que há mais pessoas com esta luta. Ich glaube, es gibt noch mehr Menschen mit diesem Kampf. Está na altura de pararmos de lutar Es ist Zeit gekommen, dass wir aufhören zu kämpfen. e deixarmos Cristo em nós. Und dass wir Christus in uns wirken Deixarmos que lassen. seja Ele a dirigir. Und dass er es führt. Nós temos de ter medo de tomar uma decisão sem buscar ao Senhor primeiro. Wir müssen Angst haben davor, eine Entscheidung zu treffen, ohne den Herrn vorher zu suchen. Nós temos de duvidar do nosso discernimento, Wir müssen zweifeln an unserer Entscheidungskraft. duvidar do nosso coração, Zweifeln an unserem eigenen Herzen, para nos conseguirmos apoiar no Deus Todo-Poderoso. damit wir uns stützen auf den allmächtigen Gott. Se há alguma coisa que tiramos nesta semana, Und wenn wir etwas gelernt haben diese Woche, é que tudo na nossa vida espiritual dass alles in unserem geistigen Leben, depende do Deus Todo-Poderoso. das hängt ab vom allmächtigen Gott. O foco tem que estar nele. Der Fokus soll auf ihn gerichtet sein. Agora eu percebo o que é que quer dizer pela contemplação nós somos transformados. Und jetzt verstehe ich, durch Betrachten werden wir verändert. Porque sempre que eu desvio o meu olhar de Cristo como Pedro, Und immer wenn ich mich abwende von Christus, so wie Petrus, eu afundo na dann gehe minha ich vontade, unter mit meinem nos Willen, meus gostos, mit meinem nos Geschmack, meus desejos. mit meinen Wünschen. Mas quando eu morro para o eu, Aber wenn ich meinem Ich absterbe, eu sei que não posso depender de mim. ich weiß, ich kann nicht abhängig sein von meinem Ich, E eu olho para Cristo. dann schaue ich auf Jesus. O que é que estamos à espera? Aber was warten wir? Não adianta eu vir à igreja todos os sábados, Es nützt nichts, wenn ich jeden Sabbat in die Gemeinde komme eu guardar os mandamentos, und ich die Gebote halte eu dar o dízimo, und Zehnten zahle eu fazer trabalho missionário, und Missionsarbeit tue e eu jejuar. und ich faste. Não adianta eu ter a reforma da saúde, Und wenn ich die Reform der a reforma da Gesundheit alimentação, halte, a reforma do die vestuário. Ernährung umstelle und die Kleidung umstelle, Não adianta de nada das nützt alles nichts, se for eu a fazer. wenn ich es tue. Tem que ser Cristo. Es a muss fazer Christus sein, Isso em mim. der es in mir tut. Que o Senhor nos abençoe. Der Herr segne uns. Amen. Amen.